Então o Gustavo está falando três oitão é foda. Nós também achamos. Agora um comentário e uma colaboração aqui do João Carlos, muito é, generosa. aqui. obrigado, viu João? Professor, esse debate vai mudar o que? O, vai mudar o quê? Precisamos debater sobre Fórum econômico mundial, GAF essas ações globalistas que os liberais vendem como limpinhos para conseguir cabo, cargo público no governo Zema. Bitcoiner e libertários que estão aqui precisam ser agoristas e não estar preocupados com quem vai votar. Bom, é um comentário aqui do João, eu concordo com o seu comentário. Acho que a gente tem que se preocupar menos com o que vai votar. Mas eu vou ler para os nossos colaboradores, se eles quiserem comentar, eles estão livres aí. Mas eu vou direcionar só o que for mais pergunta, tá? E depois cada um pode comentar sobre qualquer um desses comentários. Muito obrigado, viu, João Carlos? Obrigado ao Rodrigo Silva. Mandou aqui todo soldado larga a família em casa para ir para a guerra. Menos o grande e corajoso Capitão Bolsonaro, que fugiu para Orlando inaugurar a hamburgueria. Bom, eu vou passar só o que for pergunta direto, tá? Radinha Libre mandou a colaboração. Cogos passando, Cogos passando pano. Lei 3.979 foi do Bolsonaro. Vocês querem fazer algum comentário aí sobre o que eu li até agora ou eu continuo? O agorismo não existe sem a estratégia eleitoral. Porque certamente as medidas agoristas podem ser facilitadas ou dificultadas por quem está no poder. É parte do agorismo, por exemplo, acumular armas e munições. Então é óbvio que um agorista deveria ter votado no Bolsonaro contra a duplinha Flávio Dino e Lula. Então, vocês imaginam que vocês estão num campo de concentração e vocês podem votar num comandante de, de campo de concentração que deixa você ter, é, mandar cartas, comunicação, e outro que não deixa. Pelo amor de Deus, em quem você vai votar? né? Naquele que permite que você tenha comunicações. Então, faz parte da estratégia agorista se concatenar com uma estratégia eleitoral de votar no menos pior. Caso contrário, a esquerda, os normes, os defensores do sistema vão monopolizar o poder político e o poder político é uma coisa que você não quer deixar na mão do seu inimigo né? muito bem é, vamos continuar aqui tem uma pergunta do Vitor como que um presidente governa se os parlamentares que aprovam as leis não são eleitos pelo voto majoritário é o proporcional né ele escreveu e se ele vetar alguma lei o veto pode ser derrubado bom pode sim né é, não conheço muito de regimento, mas pode sim. O veto pode ser derrubado. Alguém quer incluir alguma resposta aí? Então vamos continuar. Z Tempesta mandou a colaboração, não mandou comentário. O Radinha posso, Libre... Posso, professor? É, que, o pro, que o presidente, em tese, pode ter veto derrubado. Quem falou 21 vezes... Que quem manda no Legislativo e Executivo, que tem a chave do cofre, não foi eu, foi Bolsonaro, A resposta é essa. E muita gente no chat está dizendo aí, ah, se eleja, não sei o que lá, vai lá e faça melhor. Infelizmente, nenhum de nós vai se eleger e fazer melhor. Nós poderíamos ter feito isso se a cadela tivesse cumprido o seu dever. Nós nunca mais vamos poder eleger e fazer melhor, porque nunca mais haverá uma eleição que permita que pessoas como nós, fazendo o que a gente diz, se eleja nada. Certo? O Bolsonaro tinha uma missão divina, ele chegou lá e se acobardou. Se, se isso. Se isso foi legal, ilegal, se ele ainda pode contribuir ou não, isso ainda está aberta à disputa. Agora, na minha opinião, não há nada que ele possa fazer na vida hoje, nada que ele possa fazer na vida que desfaça 1% do mal que ele fez. Então não adianta apoiar ele em nada, porque mesmo que ele se arrependa dos seus pecados e crimes, agora vai ser tarde demais, né? Eu pus um comentário do Etessauro aí, ó, que tinha que ter essa live todo mês. Então eu vou lembrar uma conversa, não sei se o Renato lembra. Quando a gente saiu lá, que eu fui com o Renato no podcast do Petri, e quando a gente saiu no estacionamento, o Renato deu a ideia, pô, é, porque você mora na mesma cidade do Paulo Cogos, por que vocês não fazem uma live aí uma vez por mês? Não sei se o Renato lembra disso. E não eu faz. falei: seria, seria legal, mas se você participasse também. E Os acabou dando. Certo. Como eu, inclusive, eu falei do, como é o nome que tem o KGB, né? KGB. Em Londrina, é. os caras, rapaz, se fosse vocês três, juntasse três aí de São Paulo, ela ia dar mais audiência que o KGB. Viu? Agora tinha que ter roteiro e tal, porra profissional, né? Tá, mas aí não é comigo, então. <laughs> não, você tem que ser uma doca porra. Ô, Paulo, você tá vendo o desenho da, da minha imagem? É um fantasminha Zé Gotinha, alguma coisa assim? Não, na Bahia, eles botaram essa faixa de, de Zé Gotinha capoeirista. Na entrada da vacinação. Você ia ver uma, uma imagem dessa, e querer tomar vacina num lugar desse? Você ia querer tomar essa picadinha. Isso é o isso é um Zé Gotinha capoeirista, tá vendo a perninha do Zé Gotinha? Você ia querer entrar num lugar. Pelo menos dessa vez o Estado foi sincero, né? isso, não é isso ou não? Foi. Mas eu, eu acho que o Zé Gotinha é sincero. Ai, o, Zé perninha... gotinha, aí, hein? Não, o Zé Gotinha é sincero, porque ele lembra um, um militante da Clã é, Mas essa gotinha, esse capoeirista foi mais sincero ainda, e é, não, eu. É, é. Essa Mas é a picada eu... que estava te esperando. Não, e uma vez eu vi uma imagem do cara do vestido de zé Gotinha dando vacina para uma menina negrinha. Aí eu falei, ah, tá aí, é a KKK. Usando armas químicas. Vamos continuar aqui. É, Radinha Libre. Vamos lá no canal dele, ele tem um canal muito legal aqui também. É, ele falou aqui, "Ó, tem uma live do Cogos na Shockwave de 2021 Onde ele diz com todas as letras que Bolsonaro era um traidor safado. Aí depois mudou ao decidir concorrer. Fala aí, Colos. Não é nada esse disso. Cara, esse cara não perdoa, meu. Tudo que a gente não, fala, três nada... anos depois tem alguém coletando o <laughs> um negócio, cara. Por isso que a gente tem que tomar um cuidado com o caramba. Fala aí, Colos. Não, não é nada disso. Quando eu fui lá na Shockwave, eu estava extremamente emocional. E falei uma coisa que eu não penso: o Bolsonaro ainda não tinha provado seu valor durante a ditadura sanitária. Então eu falei aquela frase lá, me referindo à política econômica, cujo culpado não é o Bolsonaro, mas o Paulo Guedes. O Renato Almeida vai dizer: ah, mas quem nomeou o Paulo Guedes foi o Bolsonaro. Sim, outro, outro grave erro técnico do Bolsonaro nomear um desgraçado globalista como o Paulo Guedes. Mas o Bolsonaro, pelo contrário, ele impediu que o Paulo Guedes fizesse ainda mais mal para nossa economia. O Paulo Guedes queria taxar dividendo, O Bolsonaro o impediu de taxar dividendos. O Paulo Guedes queria taxar a Shine igual o ladrão de nove dedos está fazendo agora. O Bolsonaro o impediu que ele fizesse isso. Agora isso foi lá no comecinho de 2020 antes da ditadura sanitária. Depois que eu vi o que o Bolsonaro enfrentou durante essa ditadura sanitária, com o STF não deixando nem ele nomear o superintendente de Polícia Federal Ramage que era a prerrogativa do Presidente da República enfrentando o, o que era possível enfrentar, com toda a censura contra os seus apoiadores. E mesmo assim, conseguindo manter um certo nível de sanidade no Brasil, enquanto países como a Austrália viraram uma verdadeira ditadura distópica, eu falei, não, o Bolsonaro ele pode ter os seus erros técnicos, mas o cara é macho. E ele continuou até o fim, se expondo até o fim, de forma tal que ele não, não me parece ser um traidor, coisa nenhuma. Porque ele é um homem que não teve a força que deveria ter para o cargo onde ele estava, na situação onde ele estava, e cometeu erros técnicos. Agora, se o Bolsonaro se candidatar, pode ter certeza que eu vou votar nele, não num PSDBista como é o Tarcísio, não num Tucano, não num Novete, muito menos num Petralha, porque não tem alternativa. É o que eu sempre falei, eu falei isso quando eu era candidato a deputado estadual. Eu falei, me fala. Por acaso a, a, a Jona Dark é candidata? Por acaso o rei Luiz Nono é candidato? Se for, você me fala o número dele que eu voto. Mas se não tem alternativa, vai ser o Bolsonaro mesmo. Nós temos que apontar a falha do sistema, não podemos acreditar no sistema, mas nós temos que ir lá se candidatar e votar em quem tiver que votar, pelo menos para poder apontar o dedo na cara do sistema e falar que vocês fraudaram a urna. O um mínimo. É, quando eu me candidatei e ficou mudo. O que está que acontecendo aí? Ficou mudo. Alguns segundos. Você está me ouvindo? Eu estou ouvindo. Você tá me ouvindo? Vera, voltei aqui. Opa, agora voltou, agora voltou. É, quando eu me candidatei, eu, eu pude distribuir mais de 40 mil folhetos dizendo compre Bitcoin, desinvista. As cotas racistas são satânicas. O socialismo é satânico, colocando isso com citações bíblicas, foto do professor Olavo, pesquise o COF, seja aluno de Olavo. Bicho, eu vou deixar de receber dinheiro, tirar licença para receber dinheiro, para ficar sem trabalhar três meses, para divulgar a palavra? Isso é minha obrigação. Jesus ordenou, pregue a todas as criaturas, se eu conseguir utilizar recursos públicos para pregar a palavra de Deus e dizer a verdade, eu vou me negar a isso? Hein? Não. Porra. Mas ninguém que... aqui tá questionando ah, a sua coragem, Renato. É o não, o pessoal fica dizendo no comentário, ah, você se candidata, você é um parasita, você é servidor, seu merda, não sei o que lá. Bicho, quem mantém a ditadura não é o um servidor, não. O servidor tira dinheiro da, da, da ditadura, especialmente então, ah, o que vai lá, cumpriu o dever. Quem sustenta a ditadura é quem investe nessa merda. Quem tem tesouro direto, quem tem ações, quem fica pagando impostos voluntários pra ditadura, né? Esse gadinho aí que é o cara que tá pagando o salário do, do Toffoli, do Fachin, e vai pagar o salário do Zanin. Repito, pesquisem os artigos de Zanin que tem online. Ele dedicou a vida dele ao fé. Zanin no STF, acabou. Vai ser 100 vezes pior do que o Xandão. Vai ser esse, vai ser esse, vai ser... Não vai ser artilharia, não. Vai ser míssil, agora vai ser como é que chama? Toma rock, né?